Vocês estão prontas, crianças? Estamos, capitão! Eu não ouvi direito! Estamos, capitão! Oh, bebido abacaxi e bola do mar. Venha fora, maré, espinado! Se nenhuma bobagem é o que você quer. E a Bruna Sabote, problemas com peixe. Vamos junto! Bob Esponja Calça Quadrada. Bob Esponja Protesta. Campo das Águas Vivas. Só mais dois minutos, Patrick. É? Olha aí, vem ele. Que? Fechada, aberta. Obrigado, seu guarda. É, valeu. Que é? Não esqueceu de uma coisa? É, de uma coisa. Por favor, me mostrem as licenças para caçar água-viva. Olha, Patrick, eu peguei um tipo raro com três manchas brilhantes. É, eu peguei uma também. Essa aqui tem cinco manchas. Patrick, adivinha? Já sei, você gosta tanto daqui que tá sentindo vontade de cantar, não é? É, como adivinhou? Bom, é que eu tô sentindo o movimento chegando em mim também. Então vamos começar a cantar. Quer dizer, a canção da água viva? Exatamente! Água viva, água viva, água viva, água viva, essa é a sua canção. Água viva, água viva, água viva, água viva, cante com a gente então. Água viva, água viva, água viva, água viva, essa é a sua canção. Água viva, água viva, água viva, água viva, cante com a gente então. Eu caço água viva bem cedinho. Eu caço até de madrugada. Eu caço água viva a tarde toda. Minha vida fica mais animada. Água viva, água viva, água viva, água viva, essa é a sua canção. Água viva, água viva, água viva, água viva. Todo mundo. Cante com a gente então. Não é incrível essas criaturas majestosas terem os campos das águas vivas como lá? Com certeza, e é muito conveniente também, de acordo com essa placona. Placona? Eu não tô ouvindo. Ah, água viva saltitante, que placona? Ela diz futuras instalações da superestrada da coxa. Superestrada? Sabe o que isso significa? Bom, eu sei, é como as outras estradas, só que sem sinais de vale. Eu sei o que é uma superestrada, eu quis dizer pras águas vivas, pra nós, os campos das águas vivas! Desculpe. O que você está querendo dizer é que se eles construírem essa superestrada pelos campos das águas vivas, cada espécie de flora e fauna que tem seu habitat aqui será expulsa do ecossistema que formaram e serão totalmente destruídas? Não, é uma versão simplificada, mas sim, mais ou menos isso. Por isso eu faço aqui a promessa solene de impedir que essa tal de superestrada da concha venha a ser construída. 1397! 1398! Uou! Larry, me ajude a impedir a superestrada. Não posso agora, mano. Ainda faltam umas 4098 repetições. Águas rasas e sombrias. Homem-Sereia, mexilhãozinho, com seus superpoderes, claro que podemos impedir a superestrada! A partir. Eu sinto muito, Bob Esponja, até gostaria de te ajudar, mas estou muito ocupado no momento. Tô ocupado fazendo o quê? Estou ocupado te dizendo... Não! O Siri Cascudo. Cabo Bob Esponja, como vai? Capitão Sirigueijo, olá! Ei, Bob Esponja, não é a sua saudação costumeira de quatro dedos? Não, acho que estou angustiado porque vou fazer uma estrada nos campos das águas vivas. Oh, Bob Esponja, eu não quero que os clientes se vejam assim. Posso fazer alguma coisa pra ajudar? Sério, seu Sirigueijo? Claro, por que não? Não, seu Sirigueijo, eu sei que juntos nós podemos impedir aquela estrada horrível de passar pelos campos das águas vivas. Ei, não está falando da superestrada da concha, está? Estou, por quê? Ah, bom, porque sou a favor da construção daquela estrada. Já calculei quantos clientes novos virão quando estiver pronta. Pode ver isso nessas tabelas e diagramas que eu fiz. Tabelas e diagramas? Seu Sirigueijo, o senhor não viu? Não viu o quê? Isso! De acordo com este projeto, após passar pelos campos das águas vivas, a superestrada da concha passa por cima do Siricascudo. E olha o senhor aqui na penúria morando numa caixa de papelão. Aí ela faz um arco antes de terminar bem na porta da frente do balde de lixo. O quê? Quem aprovou esse projeto? Projeto aprovado e custeado pela firma Sheldon Plankton, a divisão da incorporação sem graça. Bem, rapaz, vamos mostrar pra aquele Plankton o que temos na cabeça. Será que isso aqui vai dar uma ideia? Balde de lixo. Oh, muito bem, Plankton. Aqui é o Tini Sirigueijo, sei lá o nome dele. Agora aparece aí. Não posso. Agora sai e vai ter o que merece. Não posso sair agora. Por que não? Porque já estou aqui fora, seus comedores de barro cheios de si. Abra os olhos, pelo amor de Deus. É, desculpe. E afinal, do que é que se trata? Não banca o time do cuchoso. Sabemos que você andou aprontando. Agora vai falando. Tá legal, eu roubei sua correspondência nos últimos 5 anos. Grande coisa. Não é isso. O quê? Você fez o quê? Nós estamos falando da superestrada que você está planejando construir. E caso não saiba, ela vai destruir os campos das águas vivas. Sem falar que o seu plano é tolo e burro e burro e tolo. Um minuto, você fez o quê? Bom, certamente foi uma série interessante de palavras que saíram dos seus dentes e lábios. Mas francamente, meu caro Esponja, não dou um mexilhão. Não sei, não. Esquece! Mesmo que eu quisesse impedir a construção da superestrada da concha, isso seria impossível! Por quê? Porque a cidade inteirinha já aprovou! Vocês podem ver por esse flashback do momento conveniente! Prefeitura da Fenda do Biquíni. Ordem,
ser refeito. Todos a favor de pavimentar os campos das águas vivas e construir a superestrada da concha, levantem a barbatana direita e digam sim! Sim! Os demais fiquem sentados e em silêncio. Adoro estradas. Gosto de tudo que é super. E eu gosto de dizer sim. Oh, porque eu fui dizer sim. Parece que o sim predominou. Agora, se me der licença, eu tenho que cuidar dos preparativos para minha superestrada. Tchauzinho! O que faremos agora, seu siriguejo? Vou fazer a única coisa que posso quando a minha personalidade é testada por dificuldades intransponíveis. Eu vou me deitar e chorar alto. Normalmente, seu siriguejo, eu também me deitaria e choraria alto, mas eu não vou desistir. Ainda existe um cidadão da venda do biquíni que é capaz de enfrentar essa injustiça ultrajante. Salve o campo das águas vivas. Balde de lixo, balde de nada, abaixo a superestrada. Forno, bolo, pizzaiolo, batata amassada e tomatada. O que queremos dizer é ter uma chance aos campos de águas vivas. Salve o campo das águas vivas. Com dinheiro, equipamento, pagar imposto, um dente esposo, estrada velha, comer geleia, homem sereia, fechar lixeira, limão na roda da sua bota, coruja viu, macaco riu. O que queremos dizer é ter uma chance aos campos de águas vivas. Balde de lixo, comida de bicho, Larry pira, quando gira, camisa de mostarda, é ketchup. Fiz bobagem, me desculpe, se cascudo é pancadão, minha cara é promoção. O que queremos dizer é ter uma chance aos campos de águas vivas. Diretoria, caracol, tem dedo, Lula molusco, tem muito medo, cadeira de balanço, água no buraco, cara de bobo, cabelo no sapato, verde é mato, garrapato, gargalhada, limonada, olha a hora, sem demora, pra união, dê as mãos. O que queremos dizer é ter uma chance aos campos de águas vivas. Deu certo, Patrick, estão banhando a estrada. Parece que nossa mensagem emocionou as pessoas, vamos cantar outra música, todos os corações estão abertos. Ei, um minuto aí. É um dos nossos panfletos! Estão atirando nossos panfletos! O que isso significa? Eu não saberia dizer. Eu digo o que significa. Significa isso! Significa que odeiam pandeiros? Não, significa que... Muito bem, vocês são os que odeiam a estrada? É, mas por um bom motivo, senhor. Sabe, sem os campos das águas vivas, elas terão que achar outro lar, e aí... Venham comigo os dois, estão presos. Por quê? Uso de uma cítara sem licença. Mas a minha avó que me deu essa cítara. Não veio com licença. Eu sei como é que é, isso aqui também veio sem. Superestrada, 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 superestrada. Patrick, eu tô com medo. Bob Esponja, eu nunca vou esquecer o que meu tio avô Cletus disse logo antes de ser preso numa marcha pela liberdade. E o que é? É quando um bando de gente vai andando pela rua e... Eu sei o que é uma marcha pela liberdade, eu quero saber o que ele disse. Oh, ele disse, não deixe o seu coração escapar de você, pois a sua mente pode criar pernas e segui-lo. Uau, seu tio parece um cara muito inteligente, Patrick. O que houve com ele depois de ser preso? Eu não sei, nunca mais tivemos notícias dele. Até mais, cabeludos! Tchau! Tchau, até mais! Eu obrigado pela carona! Eles nos deixaram no meio do nada! A gente não tá no meio do nada! Na verdade, a gente tá na borda do nada! Você está entrando no nada, população zero. Pelo menos não tá chovendo! Salve o campo das águas vivas! Eu ainda não estou pronto para desistir! Eu tô! Se ao menos tivesse um jeito melhor de alcançar o povo, alguma coisa pra todos verem e ouvirem! Quer dizer, como uma parada? Como uma parada, Patrick? Como você teve uma ideia tão brilhante? Tem uma acontecendo bem ali! A superestrada da concha. Olha! Do Plankton, dirigindo um trator enorme. Ficar parado não é o meu forte. Isso! Anda, vamos segui-los! Campo das Águas Vivas. Povo da Venda do Biquíni! Olhem, lá em cima! Vamos marcar uma nova! Quem é que fala agora? Obrigado, como eu ia dizendo, hoje marca o começo de uma nova era! Chegou a hora de pavimentar a estrada pro sucesso! Eu adoro! Chega de asfalto quente logo de manhã! Vamos, beleza! Ei, você aí! Por acaso está tentando ser esmagado, é? Eu não vou deixar você fazer isso! Se vai pavimentar os campos das águas vivas, vai ter que passar por cima de mim primeiro! O seu desejo é uma ordem, esponja!
Superestrada da Concha. Não tem tempo, Patrick. Eu fui água com acesso fácil por estrada ao meu restaurante. Mas puxa, isso está mais para um excesso. Não vou aquecer meus tentáculos, está frio embaixo de todo esse concreto. Mas Lula Molusco não pode ir, e se por acaso aparecer um cliente? É mesmo, nós não temos um cliente desde que a estrada foi construída. Lula Molusco tecnicamente é uma super estrada. Não me interessa o que é, vou embora daqui. Mas Lula Molusco... Não, Bob Esponja, o Lula Molusco tem razão. Vamos aceitar os fatos e tirar a má impressão. Ah, na mão, seu siriguejo. Não, rapaz, não desse tipo. Seu siriguejo, o que está dizendo? O siricascudo não pode sobreviver. Desse jeito, não. Não pode? Não, Bob Esponja. Hora de ativar o plano Z/99. E o Jimmy, o que é o plano Z/99? E mais importante, como ele me afeta? O plano Z/99 é... Vou... Vender a receita secreta do amor que decidi pro prato! Eugene! Eu não tenho escolha. E pare de me chamar de Eugene. Fala que eu tô sonhando. Não. Desta vez não, camaradinha. Aberto. Fechado. Ah, mais embaixo. Um pouquinho mais embaixo. Isso! Mas que poderia ser? Justo na minha hora triunfal. Ah, mas que conveniente é. Plankton, estou pronto para negociar um preço pela receita secreta. Oh, beleza. Me deixa na corda no meu relógio. Pra quê? Porque eu vou adorar cada minuto disso. Você ouviu isso? Karen, foi você? Lá em cima. Oh, minha nossa. Primeiro, perdi os campos das águas vivas. E aí, o quê? E aí, perdi o único emprego que eu queria. Veja da seguinte forma. Eu não preciso te ver mais todos os dias. Ou pode ser o início de uma coisa muito legal. Au! Mas o que é isso? O Molusco, olha! Olha o quê? As águas vivas que moravam nos campos das águas vivas estão vindo pra frente do biquíni. É, mas por algum motivo eu acho que elas não vieram distribuir cestas de presentes. Ah, não mesmo? Sabe, Plankton, vamos deixar isso pra depois. Acho que vou correr pra me salvar. Espera aí, eu vou com você! Não! O caos corre solto na fenda do biquíni. Isso mesmo, pessoal. Aqui é o repórter Ben Brennan, no lugar de Bert Perkins, que hoje está com um problema de indigestão. E estamos ao vivo no terceiro dia do que parece inédito na fenda do biquíni. Eu tô na televisão? Está sim, senhor. Gostaria de dizer algumas palavras. Oi, mãe! Oi, pai! Oi, Dr. Slim! Oi, Jennifer! Oi, Sally! Oi, Francis! Oi, Mabel! Oi, Julie! Oi, Abigail! Agora vão ter que me ouvir. E um oi pros meus amigos em Altoona e pra turma da banda gordurosa. Olá, rapazinho. Que tal dizer umas palavras pra câmera a respeito dessa crise? Tá bom. Desculpe, eu tô meio nervoso. É compreensível. Basta falar com clareza. Bom, acho que tudo bem. Então, o que eu queria dizer é que provavelmente... Pare com essa loucura! Nós temos que devolver os campos para as águas vivas. Se recuperarmos seu habitat natural, podemos ficar em paz. Então o equilíbrio voltará a reinar em nossa terra. O que acham, pessoal? Vocês vão me ajudar? Não! É brincadeira, não é? Sim! Então tudo bem, todo mundo vem comigo. Ah, legal, pessoal, digam adeus à pior coisa que aconteceu nessa cidade desde as lojas de 97 centavos. Esponja, bomba, mas não consegue por abaixo a minha estrada. Ela é indestrutível. Não se pudermos fazer alguma coisa. Larry Lagusta. É isso aí, chapa, mas não só eu. Sandy Bochechas. A senhora Puffy. Homem-Sereia e Mexilhãozinho. Patrick. E Lula Molusco. Não, era só isso mesmo. Empurra. Mais forte. Com mais força. Vocês ouviram o carinha quadrado? Água viva, essa é a sua canção. Água viva, cante com a gente então. Água viva, essa é a sua canção. Água viva, todo mundo. Cante com a gente então. Aberta.